Boa noite. A Palmarinca, livraria porto-alegrense, que surgiu no ano de 1972 pelas mãos do jornalista Rui Gonçalves, mantém como característica a oferta de títulos sobre ciências humanas. Ela também oportuniza encontros e discussões, pois é muito frequentada por militantes e políticos. A Palmarinca foi tema da obra do escritor César Beiras, nosso convidado de hoje. O Frente a Frente está começando. Também participam do programa os jornalistas e escritores Rafael Guimarães e Flávio Ilha. E o bibliófilo Carlos Winkler. César, muito boa noite. Obrigado pela presença aqui no Frente a Frente. Bom, é o primeiro programa de 2019 e espero que seja um bom presságio para o setor editorial, que sofreu muito, sofreu um golpe no ano de 2018, no ano passado, com a recuperação judicial das maiores, duas maiores redes de livrarias do Brasil. Né? E eu gostaria justamente de começar o programa talvez falando sobre isso, né? Antes de a gente entrar na questão da realidade da Palmarinca, mas a realidade do mercado editorial brasileiro e como que essa crise que afetou a Livraria Cultura e a Livraria Saraiva, ela também pode afetar as pequenas livrarias. Né? Certo. Primeiro, muito boa noite. É um prazer estar aqui com vocês. Um prazer estar aqui na TVE, que é um patrimônio de gaúchos e gaúchas. Eu não sou muito bom em TV, então sou mais de sala de aula. Então, desculpas por alguma coisa. Mas o que a gente percebe? Né? O livro, eu não fiz uma análise de outras livrarias, né? Ou do mercado livreiro como um todo, não era esse o objetivo central, embora seja importante. Mas, jamais se foge uma pergunta, né? O livro ele tenta resgatar uma tensão que existe entre um processo de racionalização, em perspectiva weberiana, ou seja, né? Há uma especialização a partir da esfera comercial, uma especialização capitalista, ou seja, tudo se transforma em consumo, tudo se transforma em adaptação externa, ou seja, a esfera íntima é cada vez mais reduzida, as possibilidades de uma construção crítica, de experimentação, né? Da sensibilidade humana e de uma outra crítica que não seja essa crítica de nós somos só mercadoria, né? Ela é muitas vezes vetada por esse processo que eu tenho que ganhar dinheiro para sobreviver e consumir. E nessa perspectiva, uma tensão entre isso e as livrarias como uma esfera pública. Ou seja, as livrarias não são só lojas, não são só shoppings, elas não são só um espaço de mercadorização do livro. Elas são espaço de acesso, elas são espaço, né, de que tu possas pensar o mundo ou repensar o mundo cotidianamente. Então, a livraria ela tem um duplo sentido. Ela, sim, o livreiro tem que ganhar dinheiro, as pessoas e podem ganhar, não é... do demônio, né? Não é pecado ganhar dinheiro, o problema é como tu ganha dinheiro e de que forma tu ganha dinheiro, né? Marx, Engels nunca foram contra a propriedade privada, são contra a propriedade privada burguesa, ou seja, nessa perspectiva, de que tu te apropria do trabalho dos outros de forma injusta. Nessa perspectiva, o mercado, ele tem essa tensão permanente entre você ter um produto de qualidade, que pode ser um livro, que pode ser até uma cerveja artesanal, né? E que você possa fornecer esse, mas que não seja só no tipo da exploração e de que seja uma mercadoria que eu vou usar, jogar fora e não significa nada para mim e nem para a própria humanidade, ou, né, você pode ter uma livraria como uma esfera pública. Nós temos as livrarias, as pequenas livrarias, elas têm essa facilidade maior de ser essa esfera pública, né? Mas nessa perspectiva elas já estão em crise há muito tempo. A Palmarinca é uma das poucas, né? E por isso uma das ideias centrais desse livro, é uma das poucas hoje com 45 anos e que começa paradoxalmente, é uma livraria que se intitula de esquerda, em plena ditadura militar, 72 com Metz. As grandes livrarias, elas são um fenômeno da década de 70, né? E que chegam, inclusive, essas grandes livrarias aqui, elas começaram com pequenas livrarias, né? Que você citaste, e elas começam a se construir, mas hoje sofre um refluxo, né? Que todo da crise capitalista mundial, ou seja, né? Onde o que não vende o suficiente, o que não é bem administrado, padece. Talvez, e aí eu queria, se permitisse, já citar a frase de um professor, que inclusive o nosso bibliógrafo que está aqui, isso signifique e enalteça as palavras do professor Carlos Roberto Winkler, né? O desejo humano de encontro é a chave, é onde se cria a possibilidade de redes informais face to face.
talvez isso seja o prenúncio, né, de espaços ou de fissuras, como diria Carlos Araújo, que é uma das pessoas entrevistadas aqui, dentro do capitalismo, para a construção de novos espaços, pequenos e importantes espaços. Tá, mas nesse sentido, César, deixa eu fazer uma provocação. É possível dizer que a Palmarinca, nesses 45 anos, dentro desse modelo capitalista, viveu em crise, né? Viveu em crise justamente porque ela é uma fissura nesse modelo e tentou sempre correr à margem, né? Então eu queria que tu falasse um pouquinho sobre essa constante crise da Palmarinca e é uma crise que acabou valorizando muito o trabalho do Rui, o legado que ele vai deixar com esse espaço aí, não só para comercialização de livros bons, mas também os encontros de intelectuais e políticos, tal, que marcaram esses 45 anos. Né? Queria que tu falasse um pouquinho sobre essa crise permanente. Né? Claro, claro. Qualquer coisa que se proponha, né, construir uma crítica dentro do capitalismo vai estar em crise permanente, até porque o próprio capitalismo está em crise. A gente pode perceber a Palmarinca como um misto de um espaço assim, comercial que tinha uma mercadoria fundamental, porque ela surge aqui em 72, numa época que as universidades estavam precisando, ou seja, a URGS, né, a Santa Maria, o pessoal precisava, na área das humanas, estava crise, porque tu tens, né, tu está pós-Guerra Fria, tu está já num momento que está começando o que a gente vai conhecer como globalização da economia, e tu tens, né, Guerra do Vietnã, tu tem um monte de crise, a crise do petróleo que é iminente ali, que tu tem que entender isso. E para entender isso, tu tem que ler. Né? Nós não tínhamos internet, eu não tinha como chegar no Facebook ou no Wikipedia, graças a Deus não tinha Wikipedia. Então, né, tu tinha que ir numa boa biblioteca, que era a universidade e o professor tinha que ter. Então, ela cresce nesse boom, ela vira um espaço, que era um espaço, né, que está, na minha opinião, bem caracterizado aqui, que era um espaço de desejo e medo. Ou seja, as pessoas tinham medo de ir lá e ser presa, mas também de desejo de, eu vou conseguir um livro que ninguém tem. Né? E, numa outra perspectiva, ela teve, assim, algumas crises reflexo da economia. Né? Quem mais, segundo o próprio livreiro, né, foi uma entrevista de 7 horas com o livreiro para poder fazer a história. Essa foi sem vinho. Teve uma entrevista com vinho e umas 7 horas sem vinho para fazer o que a gente conhece como técnica de história oral. O primeiro grande inimigo da livraria, entre aspas, foi a Receita Federal, porque não era a Polícia Federal, era a Receita que estava, os milicos, que estavam, pô, eles vinham lá, que isso, Marx, o Capital, peraí, Lenin, Estado da Revolução. Depois teve, né, que foi um grande problema, o Collor, ou seja, aquela questão da poupança do Collor, acho que pegou todo mundo que está nessa mesa aqui, todo mundo que tem mais de 30 anos no Brasil sofreu aquele negócio do Collor, e a livraria, evidentemente, porque ela também tinha poupança, ela também, né, quebra ali. E o terceiro grande, que a livraria quase fecha, foi do Plano Real da FHC. Mas ela conseguiu sobreviver a isso, e hoje ela volta, ela teve diferentes, ela teve 5 lugares, no, né, e ela volta hoje a 47 metros quadrados, né, mas com a pujança e o fato de ser um encontro, ou seja, né, você quer conhecer alguém, você quer discutir um livro, não só lê-lo, você passa lá. Não sei se eu consegui responder. Você só mencionar o seguinte, o período que tu referi, 72, é um paradoxo da ditadura à época. Ela realizou um corte entre a classe média e as classes populares. Né? As classes médias, elas ficaram restritas a um nicho cultural. E aí havia, paradoxalmente, uma certa tolerância. Senão a gente não consegue entender porque, afinal de contas, ao mesmo tempo que tem uma repressão feroz aos sindicatos, etc., etc., ao mesmo tempo floresçam a civilização brasileira, só para citar, né? Por exemplo. Também é um momento, é a chamada fase do milagre, em certa medida o país precisava de novos quadros técnicos e mesmo nas áreas humanas houve uma relativa expansão da universidade. Citasse Santa Maria, é tipicamente desse período, né? É desse período, né? E as livrarias desse perfil também encontraram um nicho. Foi possível isso. E aí realmente é a questão da Receita Federal, né? Não é tanto a censura em si, né? Não é isto. Mas é curioso, porque inclusive quando eu até relato na entrevista que tu me fizeste, o fato do Rui, ele trazia livros meio contrabandeados, por assim dizer, da Argentina. É, mas tinha que passar pela Receita.
Né? E eu me lembro que era disputado a tapas, a Siglo XXI, a edição do Capital. Quem tinha edição do Capital do Siglo XXI, em 72, 73, estava assim no auge. Né? Eu não tinha recursos suficientes para isso, mas eu comprei da Civilização Brasileira, que a edição é mais ou menos do mesmo período, né? Da edição do Capital, a tradução brasileira, a primeira grande edição. Né? Mas ele trazia da Argentina. Eu, numa visita que eu fiz à Argentina, eu fui numa livraria que também era distribuidora, que eram amigos do Rui. Né? E ele comprava os livros ali e conseguia passar. A receita tinha mais limites. A Polícia Federal não olhava muito. É uma coisa muito curiosa. A gente tem que ver essas nuances da história, senão a gente não compreende. Não? O que, que significou o corte sociológico entre a classe média e as classes trabalhadoras, um novo tipo de Estado que estava se configurando. Então, há um nicho. Não? Eu, se considerar o período de hoje, eu diria o seguinte. Acho que haverá, e em certa medida já está ocorrendo, em que pese a presença dos grandes conglomerados, né, e estão em crise, até em função da crise mais geral que tu referias, acho que haverá uma multiplicação das pequenas livrarias. Elas são um pouco mais especializadas, é verdade, mas elas retomam uma tradição do debate, etc., etc. Isso o próprio Rui percebe. Outros pequenos editores estão surgindo, pequenas livrarias, encontros de jovens, etc. Tem um surgimento de uma outra esfera pública que está se constituindo. Não está bem claro bem o que é, porque nós temos toda a mediação das novas tecnologias, etc. Eu não sou daqueles que acham o seguinte, a leitura está acabando, o livro está acabando. Não, ele assumiu outra forma e a forma de ler das pessoas também mudou. Mas é isto. Eu não sei, acho que é mais ou menos pegando a parte final da intervenção do Winkler, há uma redução clara no universo de leitores. Há uma redução clara no número de estabelecimentos que vendem livros. Não? Agora até saiu uma pesquisa agora de 2007, 2017. Aqui no Rio Grande do Sul fecharam 2.400 estabelecimentos. Não quer dizer que sejam todos livrarias, mas no interior tem muita papelaria, sim, que também vende livro e tal, fecharam. Há uma coisa... é polêmico, no meu ver, proposital de afastar o livro da vida das pessoas. Isso aí é... As políticas de incentivo à leitura que foram muito ricas, especialmente no período, né, que era ministro, o Gilberto Gil era ministro da Cultura, e criou a Lei do Livro, que desonerou completamente a cadeia produtiva do livro, fez com que o livro barateasse, acompanhado de uma série de políticas de valorização da leitura, políticas de formação de mediadores, políticas de instalação de bibliotecas. Tinha aquela... nenhum município sem biblioteca não conseguiram, mas chegaram perto, faltaram 40 e poucos municípios no universo de 5 mil. Isso aí tudo foi... E compras de livros, né? O governo comprava livros, portanto as editoras, né, tinham fôlego para poder produzir mais, né? Portanto, para poder botar mais livros nas livrarias e vender mais. Isso foi reduzido quase a pó. O governo federal compra livro ainda, muito em função do PNBE, que é o Plano de Bibliotecas Escolares. Né? Mas o governo do estado comprava livros, não compra mais. A situação da prefeitura, né, de um combate permanente aos programas de incentivo à leitura nas escolas, que é uma coisa fundamental, porque é exatamente nesse período que a pessoa deixa de ser criança e vira adolescente, que ela se afasta dos livros, portanto, esses programas seriam fundamentais, não existe mais. Então, há um quadro muito problemático pela frente, né? Há um quadro muito problemático. Nós temos a editora a Libretos, reduziu-se drasticamente os pontos, né, Flávio? Os pontos de venda, sim, dos nossos livros, drasticamente. Nós temos pouquíssimos pontos de venda, que são as livrarias que resistem, o heroísmo lá da Palmarinca, do Rui, das pessoas com ele. É a Palmarinca, continua sendo a Palmarinca. Outros tentaram até onde puderam, né? Eu posso citar aqui, são amigos nossos, a Palavraria, fizeram o possível,
não conseguiram. Tem uma outra editora, que era uma editora, uma livraria que era muito legal, que era essa Perialdi, numa travessa ali. E hoje ali tem uma casa de tatuagem, isso aí também é uma coisa um pouco simbólica, né? Quer dizer, o livro não tem mais espaço, não consegue se manter naquele lugar, mas um estabelecimento de tatuagem consegue. Isso aí também tem uma simbologia, não que eu seja contra a tatuagem, mas é uma simbologia muito forte, né? E está assim, né? Fecha cinemas, abrem templos religiosos, fecham livrarias, abrem farmácias, fecham teatros, abrem academia de ginástica. Isso aí é uma coisa, num longo tempo, é muito visível isso. Isso dá mais crédito ainda, né, para o heroísmo do Rui, de todo o seu processo de resistência, de enfrentar essas coisas. E enfrentar, não é? Porque sem aquela coisa dos best-sellers, né, sem aquelas coisas, né, dessa livraria, né, de escapismo, de entretenimento. Pelo contrário, enfrentar com livros que tenham conteúdo, livros que sejam literatura pura e livros que sejam, fomentem, né, o debate e a inteligência. Esse é o valor que a Palmarinca deixa para nós e que a cidade toda deveria reverenciar isso. Né? Eu acho, tentando dialogar com essas questões, que eu estou de acordo, eu acho que a Palmarinca ela é um símbolo de uma necessidade. Né? O que a gente tenta, que é da resistência cultural. Né? E aí eu tento não entrar nesse debate, até eu tinha pensado, ia ter um capítulo à parte para discutir isso, talvez uma próxima reflexão, que é essa questão da emergência, né, da cibercultura, da emergência da internet, né, porque a cibercultura, se tu pegar o PRLV, ela vem. Os hieróglifos já eram cibercultura, já era uma forma de representação midiática, mas, né, que não é face a face, né, que depende da tua mente, né, e do elemento virtual. Agora, eu tento entrar nesse debate se o fato de ter os e-books, né, de ter a Amazon, de ter toda esse nova esfera, né, que evidentemente que ela é sociologicamente significativa, mas independente disso, eu acho que é uma necessidade, mesmo para o jovem de hoje, como para o jovem de outrora, que é o meu caso, de ler, de conhecer. Se tu vai ler no teu telefone, né? Se tu vai ler num livro, né? Aí é uma outra história, né? Há todo um romantismo, né? O cheiro, tu poder manusear, derrubar um pingo de vinho, aquele pingo de vinho simboliza muita coisa, ou até guardar uma margarida aqui no meio, que a gente fazia antigamente, né, para as amadas, ou uma carta de amor, tudo isso é importante, mas independente disso é uma necessidade que tu percebe desde a história, né? A história do comércio do livro é anterior das livrarias, ou seja, né, tu tinha... Não, Flávio, que queria escrever um livro, ele escrevia, tinha lá na época do seu mecenas, que publicava. E por que que publicava, né? Tem um exemplo que o próprio livro traz, que é da novela nova do Rousseau, né? Que é um negócio que impressionou todo mundo, ou seja, os caras, ele publica aquele negócio, todo mundo quer, os caras publicam de novo, todo mundo fica feliz, e ela é uma coisa que o Rousseau vira Deus na França. Esse fenômeno, o fenômeno do conhecimento, porque o conhecimento ele não é só técnico, né? Não é só, embora ele seja importante. O conhecimento é a experimentação da intimidade, né? Então você pode ser o Romeu. Como é bom ser o Romeu e a Julieta e não morrer, né? Essa é a melhor coisa que tem, né? Como é bom ser o Hércules e não ter que fazer os 12 trabalhos, né? Assim como é a magia do cinema. O livro ele antecipa a magia do cinema, da televisão, do rádio, que é a magia da experimentação individual e segura. Isso não é o que estou falando, são os autores que eu trago. Mas a gente tenta trazer isso por quê? Porque uma livraria ela encarna sobre isso. As 21 reflexões que vêm aqui, né? uma do professor que já citei, mas as outras, elas são biografias de pessoas quando chegaram lá. Né? Quando chegou lá, se não me engano, não era professor ainda. Né? Muitas pessoas quando chegaram lá eram piás. Eu, quando cheguei lá, eu tinha 20, 22 anos, o professor lembra. Eu não tinha dinheiro para comprar a droga do Max Weber e a droga do Marx que eu tinha que ler para sociologia, sou sociólogo formado. Né? E aí o cara às vezes me emprestava, eu podia pagar no final do mês, aquele famoso caderninho. Pequenas coisas, mas que eram fundamentais e mais. Ele sabia o livro que eu precisava. Eu preciso do Marx para amanhã que eu tenho prova.
amanhã de manhã tu pega ele aqui, não te preocupa que se for do livro tu faz a tua prova. Então esse espaço especializado, ele é uma concentração de histórias de vida. Todas essas pessoas que estão entrevistadas aqui, sem exceção nenhuma, são pessoas que quando chegaram na livraria, talvez uma ou outra, né? Mas são de uma última geração, mas da primeira geração, chegaram na livraria e se formaram graças à livraria. Sim, mas de certa forma, César, deixa eu fazer uma outra provocação aqui. De certa forma, a Amazon, já que tu citaste a Amazon, ela propõe uma intermediação muito parecida com essa, né? Eu preciso de um livro para amanhã, eu consigo na Amazon, de qualquer lugar, ele chega rápido, ele chega relativamente barato, a entrega é eficiente e tal. Todo o processo é muito similar ao processo de uma livraria altamente especializada, só que a gente sabe que isso não é assim que funciona. Nós sabemos que tem uma estrutura capitalista por trás daquilo ali, que vende com a mesma eficiência livros, pneus de carro, lona para freio, produtos industriais de outra categoria. Então, assim, há uma impessoalidade nessa venda, né? E há também uma forma de padronizar, vamos dizer, essa relação que o consumidor tem com o seu produto. Uhum. Né? Então, ele tem uma relação absolutamente formal com esse produto. Ele não vai no balcão, ele não conversa com o Rui, ele não encontra o Winkler, ele não encontra o Rafa ali no balcão da livraria, ele não troca ideias, não troca impressões e tal. Então, é uma relação extremamente profissional, eficiente, mas extremamente impessoal. Claro. Só para terminar, eu queria fazer uma pergunta com relação a isso, né? Eu acho que a gente tem que debater um pouco mais, assim, né? Você sabe. Tu acha que o fim, na minha visão, isso tende a acontecer, né? O fim das livrarias, ele vai representar o fim dessa intermediação cultural que a gente tem, né? Que essa intermediação não vai ser mais feita entre as pessoas, mas vai ser feita num ambiente virtual. E para mim, isso é um enigma ainda do que pode acontecer nessa intermediação desse ambiente virtual. Não sei se tu tem alguma reflexão sobre isso também no livro, né? Tenho. Você queria falar? Não, desculpa. É porque essas coisas de Amazon é em cima de uma necessidade imediata do cara. Sim, exato. E uma situação absolutamente solitária, individual, né? Eu preciso desse livro, vou buscar. E é eficiente. E quando a gente vai à livraria, a gente quer conversar com... A gente não vai comprar aquele livro. Às vezes vai, mas compra outro, acha outro, entra para... É essa coisa que se perde. Sim. Como se perde o cara no computador, em vez de estar criança, em vez de estar brincando com os colegas, está no computador isolado ali, jogando, em vez de jogar com seus amiguinhos, sei lá. Tu individualiza tudo, né? Claro. Esse é o... Não, eu acho que a questão da esfera pública, ela vai se constituir com um espaço misto. Ela já está se constituindo com um espaço misto. Eu, por exemplo, em certa medida, me habituei a escrever no celular. Nem eu acredito que eu faça isso. Eu escrevo, redijo no celular. Nem computador, é no celular que eu redijo. Eu edito, faço tudo. Na marra, fui aprendendo. Sei lá, eu como. Né? E é curioso, agora estou lendo um romance muito interessante, que todas as personagens têm uma mediação. O peso da tecnologia é enorme na formação da sensibilidade das personagens. Né? Isso é uma parte da vida, já está constituído. Né? Mas, ao mesmo tempo, há a necessidade do contato. Né? As mesmas pessoas que são capazes de traduzir em livro essa coisa pela vivência via tecnologia, são as mesmas pessoas que se reúnem em pequenas livrarias para discutir. Então, vai surgindo coisas, eu diria assim, mistas. Não, eu não tenho um pensamento tão catastrófico. O que me preocupa é a questão da democracia. Por exemplo, eu olho a Amazon e é assustador, porque o algoritmo sabe perfeitamente as minhas preferências. Eu abro lá, diz, o senhor vai ter que ler agora. Aí chega a dar uma vertigem. Eu nem gosto de abrir muito, que me dá uma vertigem, que eu não vou ter tempo de vida suficiente. Prefiro conversar, então, com os amigos. Mas eu acho que a presença da Amazon, e eu acho que essa é a provocação que a gente tem que fazer, a presença da Amazon, ela é nefasta também para essas pequenas iniciativas que a gente vê surgindo nesse momento, que são iniciativas republicanas, que são iniciativas comunitárias, que têm o objetivo de trazer as pessoas para perto de si, para debaterem e tal, mas
ela tende a abarcar tudo isso, inclusive as pequenas editoras, né? As ferramentas de autoedição da Amazon são absolutamente predadoras também. Né? Um autor não precisa mais de nós, o autor publica sozinho, faz uma capa, vende sozinho, faz tudo sozinho. E essa questão da solidão e de fazer tudo sozinho, sem debater com ninguém, sem crítica nenhuma, sem absolutamente nenhuma opinião favorável ou desfavorável, né? Que é uma coisa absolutamente corriqueira dentro do mundo editorial. E eu queria que tu falasse um pouco sobre isso, saber se tu reflete um pouco sobre isso no livro. Não tem como não refletir, né? Alguns elementos, assim. Primeiro, né? Eu acho que há três características de uma pequena livraria que elas, uma Amazon da vida ou uma outra, né, grande, que esteja preocupada só sobre a égide da questão comercial, né, se ela tiver isso como motivação, ela não vai dar conta. Uma é o elemento do contato humano, né? Ou seja, mas não um contato humano qualquer, e aí já se articula com, que, tipo assim, é tu ter lá, tu poder conversar, então você vai ver diversos depoimentos aqui, tem um que eu acho fantástico, né? As pessoas faziam amor entre as lombadas de livro, ou seja, o professor aqui, que eu, não, né, sem justo com ninguém, ele fala, a gente para as diretas já se encontrava ali, já às sextas-feiras, e então tu acaba criando uma referência que não é pouca coisa. Não é pouca coisa, porque o contato face a face, que eu acho que daqui a pouco eu vou entrar nisso, a gente demoniza muito a internet, não estou dizendo que é o seu caso, evidentemente que não, mas a gente como um todo, eu tive que ter cuidado, que no início eu fazia isso, né? Eu parecia o McLude, que ele ia queimar as máquinas, parecendo que as máquinas eram o problema, né, do capitalismo, não era, e da nossa miséria com trabalhadores, não era, né? Mas assim, antes disso, então, esse elemento do contato humano, ele é fundamental porque tu cria, inclusive, a crítica ao próprio livro e um conhecimento do que você não sabia. Eu conheci muitos livros que eu não imaginava e você não consegue perguntar o que você não sabe. Essa é a grande questão, né? Se tu não sabe o que é fome, tu não vai perguntar se tu tá com fome. Essa é a grande questão. A segunda questão é o elemento do diálogo, ou seja, né? Por quê? Porque tu consegue ter a pluralidade ali. Eu acho que a pluralidade é fundamental, né? A gente não pode pensar em pensamentos únicos, por mais que... Porque o grande problema disso aqui, isso aqui que eu digo a tecnologia, né? O grande problema disso é que ele, muitas vezes, o Lipovetsky fala sobre isso, né? Ele nos leva à potencialização do hedonismo e do egocentrismo. Então, eu não preciso de mais ninguém. Isso é uma grande mentira. É uma grande mentira porque ninguém faz nada sozinho. Você pode ter a imaginação que faz sozinho, mas não faz. Você pode... Hoje, por exemplo, eu digo isso, você pode ficar um mês sem sair de casa se quiser. Você chama... É só ter dinheiro, claro. O grande problema é ter dinheiro. Né? Você pode chamar fast food, você pode chamar livros, você pode ter tudo que você quer. O problema é ter dinheiro. Só que tu não ganha dinheiro sozinho. E aí já a tese, né, de que eu vou me dar bem sozinho é impossível por si só sociologicamente. Mas o terceiro é a grande questão, e isso vem das experiências clássicas de livraria da Espanha, que inspiram a Palmarinca, né, a gente demonstra aqui, é do livreiro comprometido e especialista com o que sabe. Então, tia, eu estou precisando, agora eu tenho que escrever um artigo sobre intimidade. Cheguei no Rui, eu preciso de experiência sobre intimidade. Ele vai ali e me tira um da Maria do Prior, ó, a experiência da intimidade na República Brasileira, um negócio assim. Eu, mas é isso que eu estou precisando. Tipo assim, tu sai, vocês todos aqui, né, leem e tal, quando tu está desesperado para escrever um negócio, para fazer um negócio, tu não sabe o que fazer, quando tu tem o livro, tu chega a dormir bem, assim, tu chega, né? Então, isso é fundamental, mas isso era um dos elementos. Então, por outro, eu também concordo que pode ser misto. O problema é que pode. Pode. Né? É uma tensão, é uma disputa de hegemonia. Porque a grande tensão que tem ali é você compreender essa função que a gente acha importante aqui de socialização e construção do conhecimento, plural, dialógico, e do outro lado, não. Né? Eu quero a Agatha Christie para dar bem, embora eu adore a Agatha Christie, eu quero dizer que eu leio, onde você estava lendo a Agatha Christie? Eu quero, vocês não vão lembrar, é muito antigo, Sidney Sheldon, né? Se houvesse escrito nas estrelas, ah, que legal, barará. Não, tudo bem, até tu pode consumir isso, só que isto já é uma coisa pasteurizada, né? Que além da padronização que você falou, da pasteurização. E aí no livro ele tem uma coisa que eu acho interessantíssima, tem vários ali, mas teve um professor ali, que é o Gaglietti, que ele vai comprar um livro para dar de presente para uma amiga dele. Ele começa a perguntar, você tem isso? E tinha uma pessoa lá, tucanada, numa grande livraria. Ah, se tiver lá no canto. Aí você virou, ah, não,
Não, não, não conheço. Tá, você chegar, iniciativa de chegar numa livraria, não, não, desculpa, numa mercearia, tem banana? Não conheço. Ah, daí, ou numa fruteira, tem, numa fruteira. Não tem banana, não conhece banana, que é o base do Brasil. Aí, temos, né, Houston, né, temos problemas, certo? Tá, mas e é isso, só uma última questão que eu preciso dizer, rapidinho, porque são 3-1, né? Eu acho, e tem um garotinho chamado Manuel Castells, né? Inclusive lançou um livro há pouco tempo agora sobre a democracia, e na Sociedade em Rede ele vai dizer, a tecnologia não é nem boa, nem má e nem neutra, né? Porque o problema não é da tecnologia, o problema são das pessoas que usam tecnologia. Então, a livraria Pamarinca já vende livros hoje, né? Se você quiser, manda um e-mail lá, eles te levam, ou seja, eles já têm um sistema, né, próprio de vender. Porque isto aqui é só uma ferramenta. Mais nada. Mais nada que isso. Tem nada. Tá, outra garotinha, uma observação, é o último pode ser na volta, tá, né? Tá, isso, isso. Vai ter só o último garotinho, que é o do Apocalipse Integrados, lá, o Eco. Roberto Eco. Eco. Que ele não dá nem muito apocalíptico, nem muito integrado. Cuidado. Cuidado. Tá, ok. Bom, o Frente a Frente vai a um breve intervalo, já voltamos. Frente a Frente está de volta hoje conversando com o escritor César Beiras. Flávio Ilha tinha uma pergunta. É só a continuação do debate, claro, que nós estamos tendo aqui, que eu acho que é importante. O fato da Amazon proporcionar, e eu vou insistir no modelo de capitalismo da Amazon, que eu acho que é uma coisa absolutamente predatório, né, o modelo deles, ele permite hoje que um autor, uma pessoa que escreve, se auto-intitule autor, parta por uma ferramenta de autopublicação, publique, sem nenhuma intermediação de um editor, de uma avaliação técnica, de uma avaliação mercadológica, de uma avaliação de conteúdo, de uma avaliação de qualidade. Ele prescinde do livreiro, porque a Amazon vende para ele, assim como vende o produto que qualquer outra pessoa faz, qualquer outro tipo de produto e não apenas o livro. Ele prescinde da livraria também, a Amazon vende para ele. E ele fica como um produto, esse autor fica como um produto específico da Amazon, que está ganhando dinheiro em cima dele. E se, como o Rafa lembrou aqui no intervalo, se ele tiver uma rede boa de amigos, conhecidos, for relativamente conhecido, ele pode se transformar num grande fenômeno de vendas. Como um youtuber, sem nenhum critério de qualidade, sem absolutamente nada. 23 milhões de seguidores? Todos nós somos potenciais produtos da Amazon, o que me leva apocalipticamente a prever um futuro sombrio, assim, de que todo mundo vai ser empregado da Amazon daqui a 20, 30, 40 anos. Né? Todo mundo vai ser produto da Amazon, todo mundo vai ter o seu produtinho vendendo na Amazon, seja qual for, seja livro, seja filme, seja pneu, seja qualquer coisa. Isso que eu acho problemático na mediação com a tecnologia, né? Mas eu concordo plenamente, né? No momento que a gente diz aqui que ela é um instrumento, a gente não está dizendo, insisto, né? Ela não é nem neutra, nem de direita ou esquerda. O que ela é? Ela foi absorvida e é utilizada, né, pelo capitalismo. Então, e nesse sentido, o que, que ela faz? Né? Isso a gente tenta não... A Amazon é um exemplo, a gente não fala dela no livro, mas esse fenômeno da Amazon, que eu concordo plenamente, que é predatório, porque é um exemplo, né, do capitalismo cada vez mais selvagem, porque o que, que o Castells vai dizer? Né? O capitalismo com a sociedade em rede, ele não diminui. Ele aumenta, ele volta à sua fase artesanal. Isso que você fala é a fase artesanal, onde você é o empreendedor. Então, tu vê hoje o Airbnb, tu veja hoje o Uber, né? O que, que são todas essas questões, né? Elas são interessantes porque são serviços, né, que estão ali à tua disposição e são mais práticos, mas eles acabam com a rede hoteleira e geram desemprego e não contribuem para o Estado, ou seja, não volta para a população. O Uber, né, a grande discussão, porque senão não volta. O que, que acontece com isso? Este processo, né, de maximização dos lucros, que é clássico, né, ou seja, essa volta do capitalismo selvagem, cada vez mais selvagem, e que tem isso aqui como um elemento... Hoje você pode alugar um apartamento sozinho, só você e alguém que... Né, você cada vez mais prescinde de serviços, aqui são serviços estatuídos e serviços que
devolvinho alguma coisa para a população. Então, né, tu empobrece a população com esse negócio todo. É uma perspectiva muito neoliberal, muito, né, cada vez menos Estado, cada vez mais cada um vira os seus problemas, resolve os seus problemas. Se tu conseguiu resolver, beleza. Isto chega na esfera literária. E aí preteia ou branqueia o olho da gateada, né? Porque o que, que vai acontecer? Aquele processo que a gente tenta colocar do Weber lá, que tu tens uma o mundo está voltado para a adaptação externa, ou seja, eu tenho que, né, reagir a questões externas. Para isso, eu tenho que, eu tecnifico, eu cada vez mais me aproprio de meios técnicos. O que é isso? Isso é a expressão da racionalização em Weber. Cada vez mais eu me adapto tecnicamente à vida, mas com isso eu me especializo. Nessa especialização, eu perco, eu rompo com a minha esfera íntima ou a dimensão da liberdade, ela fica prejudicada. Então, o que, que transforma o livro, e a Amazon coloca isso, num mero objeto de consumo que qualquer coisa pode ser escrita. Então, daqui a pouco, né, eu vou ter lá uma coisinha, eu atirei o pau no gato, que é lindo, né, eu cresci com isso, mas o cara faz uma outra musiquinha sem nenhum contexto, sem nenhuma reflexão, e ela passa como uma verdade. Né? Por quê? Porque esses meios de socialização de livros são seletivos. Eles também são seletivos, eles não são só neutros, eles têm um sentido no que eles produzem. Né? Então, tu percebe que hoje aumenta, né, a literatura de autoajuda, aumenta a literatura religiosa, aumenta a literatura técnica. Por quê? Porque o mundo é aquilo que o menino colocava lá. Para mim, todos são meninos. Né? O polonês, aquele lá, o da modernidade, o Bauman. Né? Nós temos um problema de insegurança ontológica, ou seja, você não sabe se você vai estar incluído amanhã. Você não sabe se você vai conseguir produzir um livro amanhã, você não sabe se você vai estar empregado amanhã. Então, nessa perspectiva, nós temos uma cultura de shopping center. O que eu puder consumir, eu consumo. A Amazon é o exemplo da cultura de shopping center. Então, há um exemplo nisso, por isso que a gente fala aqui, né? Que é a necessidade da resistência. O Weber, ele está... A gente parte esse livro aqui, o editorial teórico dele, ele parte de um discurso do Weber pouquíssimo conhecido, que está num livro do José Meyer, que é um especialista em Joseph Meyer, especialista em Weber, que é um discurso que está no Verein, o Verein é a célula partidária dele, e aí está constatando a burocracia e, ao mesmo tempo, ele está indignado que tem que resistir, porque a burocracia ela vai tirar o quê? Ela tira a liberdade e a criatividade humana. Eu acho que a pequena livraria ela traz um pouco, né? Não opondo, eu concordo com os espaços mistos, mas ela resgata um pouco essa dimensão da liberdade de criatividade que essas outras grandes, né, produtoras de cultura, digamos assim, a Amazon é mais que uma livraria, é uma produtora de cultura quase, elas acabam minimizando porque não há interesse isso. E aí o próprio menino lá, o Habermas, coloca isso. Né? É, tu tem essa tensão desde a esfera pública literária burguesa. Eu gostei, até em contraste a tudo isso, tu falaste, terminamos lá com o Abras falando da esfera pública burguesa. A esfera pública burguesa clássica, ela tinha um sentido de militância, se a gente pensar o século XVIII, particularmente o iluminismo. Né? Havia o sentido do comércio, etc., a difusão, a produção do livro, mas, ao mesmo tempo, o editor se via como militante. O editor se via como militante, o escritor se via como uma espécie de militante, o livreiro se via como militante, fazia uma parte de uma luta política. Eu acho que a Palmarinca ela é parte de uma herança de um livreiro, em certa medida, militante, que não se deixou sucumbir também do ponto de vista da concorrência, etc. Ele faz como tal. Mas ele tem um lado militante muito interessante. Ah, e isso tem uma certa tradição na América Latina. Ele surgiu exatamente nos anos 70, né, onde havia muito a ideia, mesmo do grande editor, vou dar dois exemplos de grandes editores, um vinha lá dos anos 40, o outro já nos anos 50 e 60, é o Caio Prado Júnior, né, com a Brasiliense, e depois o Enio Silveira, da Civilização. Eles eram grandes editores e militantes. Né? Não é à toa que foram, tanto a Brasiliense como a Civilização, tiveram um papel muito importante na cultura brasileira e na resistência à ditadura. Né? O Rui, nesse sentido, ele é um livreiro, um dos poucos livreiros que restou de um certo livreiro que via um sentido militante na difusão da cultura. Isso é o traço, talvez, que mais o distingue na cultura porto-alegrense. Surgiram, na a época também tinha isto, mas, olha, eu conheço algumas experiências... O Arnaldo Campos, livraria que era uma porta sim, só, que era sim, ali. Sim, a pequena livraria, o Combate, que durou pouquinho também. É.
Se bem que a gente pensar a rigor um pouco a história editorial do Rio Grande do Sul, a gente vai ver dois editores muito interessantes. Um é a Editora Globo. Ela tem um sentido militante no sentido da difusão da cultura, dos grandes autores. O papel do Érico Veríssimo é muito interessante como alguém da difusão da cultura no Rio Grande do Sul. E tem uma outra pessoa que as pessoas não se lembram muito, a Livraria Lima teve seu papel nesse período também. Sim. Mas com a ditadura surgiu um militante mais duro, politicamente mais definido. E não é à toa o nome Palmarinca. Ela é um nome que traduz a noção de resistência. O problema é como constituir hoje, numa nova esfera pública, com essas novas bases técnicas, etc., uma cultura militante, um livreiro militante. O que, que significa isso? Um editor militante. O que, que significa isso? Isso me parece que é a questão essencial se a gente considerar o que nós estamos vivendo hoje. Se você me permite, Winkler, pegar esse gancho, César, para introduzir um outro tema, que é a questão da realidade política do país, tendo em vista até a origem da Palmarinca, né, como uma livraria de resistência. E nós, o país passou por um processo de eleições, um processo até traumático, a sociedade cindiu, voltou de novo aquele embate entre esquerda e direita. Né? Uma coisa, então, é dentro dessa onda de conservadorismo que tomou conta da sociedade, como é que esse tipo de trabalho que a Palmarinca faz se contextualiza? Obrigado pela pergunta, porque foi muito curioso. Logo que o livro saiu, os caras, pá, tu dialogou perfeitamente com a realidade. Não. O livro, né, nós concluímos ele no exato momento em que a Dilma sofre o impeachment, né, e que assume o Temer. Nós não tínhamos ainda esse quadro eleitoral, ele estava se desenhando. E nós presumíamos, né, porque o livro ele parte de uma tendência, que é a partir do Caio Prado Júnior, né, mas só que a gente usa Gilberto Freire, usa Sérgio Buarque de Holanda, a gente usa, o pessoal não gosta muito, mas a gente usa esses três, que são os três porquinhos brasileiros, né. Tu tem os três porquinhos clássicos, né? Marx, Durkheim e Weber. Uhum. E tu tem os três brasileiros, que é Sérgio Buarque de Holanda. Isso da frase clássica, né? Tu tem alguns autores anteriores muito importantes, independente do seu espectro ideológico, um deles é Oliveira Viana. Mas isso é uma outra discussão, né? Mas esses três aqui, eles vão colocar o seguinte, né? Junto com José Mourinho de Carvalho, o Sérgio Buarque vai colocar que a democracia no Brasil é um mal entendido. E o Mourinho de Carvalho vai dizer que a nossa cidadania é invertida. O que é isso? É mais fácil fazer uma ditadura no Brasil que uma democracia. Não obstante a importância da resistência e a necessidade da resistência, e temos que resistir e temos que ser contrário ao autoritarismo e contrário ao predadorismo comercial nos livros. Tem que deixar muito claro isso. Mas no Brasil tu tem, né, 320 anos de colônia, depois mais 70, 80 e poucos anos de república sem democracia nenhuma. Né? Tu vai ter um período de 16 anos ali, né, com Getúlio até a ditadura militar, e depois da ditadura, só em 89, com o Collor, até os dias de hoje, que é... A democracia no Brasil não tem 60 anos, acho que não tem 55 anos. Eu vou fazer 50 anos agora, né? A democracia no Brasil é 4, 5 anos mais nova, mais velha que eu. Temos problemas. Por quê? Então, o quadro que nós temos hoje no Brasil, ele, na minha opinião, é muito ruim, embora ele represente um retrato, né, das urnas, é um retrato legítimo que temos que aceitar, mas ele é muito ruim, mas ele não é surpreendente. Por que ele é ruim? Ele é ruim porque ele está trazendo estados xenofóbicos, ele está trazendo ódio e violência, ele está trazendo expectativas de autoritarismo, né? Expectativas de repressão, e que está todo mundo preocupado. E isso é muito ruim, porque a democracia é um patrimônio universal. E na democracia tu não pode ter esse medo. Nós vivemos hoje sob a égide do medo. Nós temos há quatro dias da posse de um presidente que está metendo medo em todo mundo. Eu sou professor público federal. E vocês têm que ver o clima de perseguição que começa na universidade pública imediatamente após o dia, né? Isso não pode ser o da democracia. Há sim uma eleição nas urnas, há uma vitória nas urnas, isso tem que ser admitido, mas não se pode admitir a intolerância e o autoritarismo. E aí, nessa perspectiva, né, esse clima de autoritarismo, ele não começa hoje, ele passa, ele está no germe do Brasil e ele retoma hoje. Então, não é surpreendente,
isso que está acontecendo. É infelizmente, como eu diria, decepcionante. É uma outra história. Mas o contexto de criação da Palmarinca, por exemplo, foi um contexto também adverso em termos democráticos. Sem dúvida vivíamos nenhuma. Plenamente uma ditadura, mas mesmo assim a Palmarinca conseguiu se impor como um modelo de modelo intelectual, de crítica, né? De valorização do debate, coisa que hoje seria impossível de pensar, o cenário atual, o contexto político atual, não na resistência, né? Digamos que a Palmarinca surgisse hoje, quatro dias de governo Bolsonaro. Sim. Né? Qual é a perspectiva de um empreendimento desse tipo, com as mesmas características, surgir nesse momento de hoje? Surgido lá em 72, num momento autoritário também, mas talvez um pouco menos... Mas eu diria o seguinte... Um pouco menos odioso do que o momento que a gente vive, Há diferenças substanciais em o que foi 64 e o que vem se desenvolvendo no Brasil. Hoje, usar um termo sociológico, eu não gosto muito, apesar da minha formação como sociólogo, tem um elemento mais societário, um autoritarismo entranhado na sociedade civil. Sim. Entranhado. Tá? E que tem base popular. Isso é de um perigo imenso. Isso coloca tarefas enormes para ação cultural. Quando eu fico pensando num livreiro hoje, quando penso num editor, né? Eu penso na função do professor, o que vai ser nesse clima? Eu me aposentei recentemente da universidade. Eu, por sorte de incidente mais sério em sala de aula, tive um. Tão sério que os colegas colocaram o sujeito para a rua. Tão sério que foi. Mantive a cabeça fria, está ok. Mas tem um clima de intimidação e isso é muito preocupante. Eu vivi 64. Eu vivi a ditadura intensamente na universidade. O clima de intimidação que nós temos hoje não havia naquele período. Isso eu posso dizer com a maior tranquilidade. Porque havia um liberal conservadorismo, etc., mas ainda havia um certo espaço, porque havia uma construção do Estado, bem ou mal. Se percebia a importância do conhecimento do Estado, etc. Hoje nós temos um fundamentalismo religioso. Tem grupos sociais que dizem que a Terra é plana. Não, vamos falar claro, porque é isso que está em jogo. O que vale o criacionismo e sei lá o que outras barbaridades, é diferente. Por isso que eu acho que as tarefas, o que seria um livreiro, um escritor, um editor, são muito complexas hoje. Assim, quer falar? Por exemplo, estava lembrando a trajetória da Palmarinca, os lugares onde ele esteve. Né? Então, assim, a gente estava falando que ele teve aquele auge, onde ele estava na esquina ali com uma loja muito grande, na esquina da Jerônimo com a Marechal Floriano, muito grande. Aí se encolheu um pouco, foi ali para o meio da quadra, e daí se encolheu um pouco mais, foi... Mas, enfim, isso é a resistência do Rui, mas isso denota, né, uma perda de eleitor, perda de clientes. Né? Ele tem clientes que são fiéis quase desde que ele existe, porém há uma perda. Isso eu já conversei com o Rui sobre isso, né? A perda das pessoas se afastarem, não é? Ele, inclusive, fala de um fenômeno, eu não sei se está colocado ali, ele me referiu uma vez que as mulheres estavam lendo mais, né? Sim. Aquele público tradicional dos advogados, liberais, aquelas coisas, se encolheu e as mulheres passaram a ler mais. Mas a verdade é que há essa crise de leitura, né? Que está... e que aí, de novo, vamos confrontar com os aparelhos, né? Eletrônicos. Eu acho, por exemplo, quando a gente lia, a gente era mais jovem, pegava um livro e lia a tarde inteira o livro. Né? Às vezes a gente consegue fazer isso. Mas ainda hoje consegue, a gente hoje a gente fica com a maquininha ali tocando, né? O celular do lado tocando. Já no cinema as pessoas já não estão conseguindo ver um filme inteiro. Não, elas não estão mais conseguindo ver um filme inteiro, porque a ansiedade de querer ver, de não querer ficar para trás, de não querer ficar... E, no fim, é bobagem, não é o mundo que está caindo, é a bobagem que o amigo respondeu uma coisa que ele pode ler dali a uma hora, mas ele tem que ler ali. Isso aí atrapalha a leitura, atrapalha o cinema, atrapalha tudo. E outra coisa, as pessoas estão começando a ler o WhatsApp em vez de ler livro. Vamos ser bem sinceros. Vamos ser bem sinceros, isso está acontecendo muito. Né? Então, esse é o drama, por exemplo, daí o Rui, que é um livreiro, né? Clássico, né?
como os livreiros lá de Buenos Aires, os espanhóis, o cara que conhece os livros, ele já olha para o cara, já imagina qual é o tipo de livro o cara quer ter, né? E esse cara, como é que ele vai fazer para... como é que ele pode fazer para transformar pessoas em leitores, né? Vai às escolas, vão lá na Palmarinha, que ele dá uma aula para as crianças, olha, livro é importante, blá, blá, blá. Não é a função dele, entende? E a gente fica um pouco debilitado com essa, de ver essa perda de leitores e a gente fica vendo isso, escapando pelos dedos, né? São 3 minutos de programa. Beleza. Eu estou adorando o negócio. Pelo amor de Deus. Agora, 3-1 foi... Eu acho genial. Tá? Eu não vou tentar responder, mas eu queria colocar 4 questões. Primeira questão é que tem que ter a livraria. Claro. Tem que ter o espaço. Se não tiver o espaço, não resiste. Isso eu aprendi desde o tempo que eu levava a pau da Brigada Militar na greve de 86, que a gente dizia, né? Greve geral, derruba general. Se tu não tiver o espaço de resistência, não tiver, né, o locus, tu tá ferrado. Segunda questão, eu acho que o grande problema que nós temos hoje é isso. É uma experimentação que o Lipovetsky fala, infelizmente eu não consegui. Eu tenho lá, eu tenho meio livro pronto lá, que não deu para, não tinha como. Que é tipo assim, nós estamos experimentando não mais a preocupação com o futuro, mas a preocupação com o agora, com o imediato. E nessa perspectiva aí, né, a gente não está muito preocupado com o outro, com a solidariedade, não está preocupado com o clima político, não está preocupado com nada. A comparação, eu quero dizer o seguinte, é possível criar uma experiência como a Palmarinha nos dias de hoje? É, mas é muito mais difícil. Por que é mais difícil? Não que tenha sido fácil a Palmarinha, não foi fácil. Não, né? Mas por que é mais difícil? Primeiro, pela ampliação da repressão, tá? Porque você pode estar num bar. Antes, você tinha que ter medo da veraneio vascaína, né? Ou medo do policial, do milico. Agora, não. Você pode estar num bar, não gostar que eu estou com um adesivo, né, que tenha vermelho, porque diz que os caras vão espancar o Papai Noel, né? Vamos dizer que é querido. Então, esse grau de intolerância, ele é muito diferente. Então, tu tem uma vigilância muito maior. Segundo, né, foi via eleitoral, lá num, né, com todos os problemas que a gente teve, foi via eleitoral, ou seja, 50 e poucos milhões de pessoas. Terceiro, a nossa resistência está fragmentada. A resistência naquele momento era mais blocada, na minha opinião, que, não que era o ideal, mas era mais blocada que hoje, porque nós perdemos algumas referências que a gente vai ter que reconstruir, quando eu digo a gente, na perspectiva, né, não autoritária. E há uma ampliação do autoritarismo na cultura brasileira, porque por causa do aumento da intolerância. Por isso tudo, né, que a gente dizia, eu concluo, né, livros, né, ou seja, a importância dos livros, né, eu insisto, digital ou não, os sentimentos, porque um livro ele muda sentimentos, né, mesmo um livro do Marx muda sentimentos. Eu, quando eu li o Lenin a primeira vez, eu me apavorei. Está toda errada a minha vida. Quando eu li o Lenin a primeira vez, eu me apavorei. Capitalismo, porque o capitalismo é o centro de tudo isso. O autoritarismo, a intolerância, né? A não democracia, é expressão de pessoas que reduziram a sua vida e nos reduziram a mercadorias, como dizia o bom aliás, os dois bons velhinhos, né? O Marx e o Engels, às vezes a gente esquece do Engels. E a resistência, a ideia disso aqui era uma expressão de resistência, então eu queria agradecer muito aqui esse espaço, agradecer muito a TVE, né? Não me alvorei a responder tudo, porque isso aqui era um tema para seminários e seminários, mas eu queria só marcar isso. Eu não estou aqui por mim, eu sou um professor de São Borja, sou pós-doutor em ciência política, mas a minha preocupação não era eu, mas era uma experiência que a história do mundo e a intolerância tem apagado. Se nós não escrever sobre isso, amanhã ou depois ninguém vai lembrar. Como muitas coisas que vocês falaram, talvez ninguém lembre amanhã ou depois. Então, a gente tem que fazer lembrar. A lembrança, né, ou a reminiscência, como diria um amigo meu, é fundamental para a resistência. Muito obrigado. César, eu que agradeço muito a tua presença aqui no Frente a Frente, agradeço também a presença dos colegas de bancada, agradeço, claro, como sempre, muito a sua audiência, boa noite, até a próxima.